会長八木明達大十流藩士十段による演武型天正です。お願いいたします。Obrigado por você assistir ao nosso vídeo. Se gostou, deixa um like. Não se esqueça, isso é importante para nós. Ajuda o canal a crescer e faz com que o YouTube apresente esse nosso conteúdo a mais pessoas. Se puder, compartilhe a sua rede social, comente, faça alguns comentários sobre o conteúdo ou sobre o conteúdo que você gostaria de ter. A gente analisa tudo aquilo que é comentado conosco e serve como uma base para saber o que o público quer assistir ou quer saber, ok? Muito obrigado, até a próxima!